Não me conhece, meu nome é Cleo Zangarelli. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal Cleo Zangarelli Biscuit. Tudo bem com vocês? Vamos para o nosso último vídeo desses 7 dias. Passou muito rápido, não passou? Me diz aí, por favor, o que, que você achou desses 7 dias de vídeo direto aqui no canal? Você gostou? Ah, Cleo, faltou tal coisa. Deixa suas sugestões aí aqui embaixo, ó, nos comentários para mim, por favor. Eu prometo para vocês que eu vou fazer logo, logo, mais 7 dias de vídeo, tá? Por isso que eu tô pedindo tanta opinião de vocês, porque vai ser através dos seus comentários, da opinião de vocês, do pedido de vocês, que eu vou fazer essa nova temporada de 7 dias, tá? Eu vou parando por aqui, eu sei que eu falei que talvez eu iria fazer mais que 7 dias, mas como eu falei, eu tô com algumas encomendas atrasadas e não tô dando conta de fazer tudo isso sozinha, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou parar essa próxima semana, tá? De fazer todos esses dias, próxima semana eu vou tirar pra colocar todas essas encomendas em dia, e na outra semana nós teremos mais 7 dias de vídeo, tá? Por isso que eu tô pedindo tanto a opinião e a sugestão de vocês. O que que nós vamos fazer nesse último dia, Cleo? Hoje, atendendo mais uma vez ao pedido de uma de vocês, a Karina, que me pediu, ela tem uma encomenda, tá? Como centro de mesa, eu trago pra vocês a opção de uma joaninha muito, muito fofa. As medidas é exatamente igual a que eu fiz pro centro de mesa do sapinho, tá? Só é feita um pouquinho diferente e hoje eu trago pra vocês, tá? Vou mostrar pra vocês, gente, eu sou suspeita pra falar, mas eu tô tão encantada. Olha que coisinha mais rica que ficou, ó. Ela é de frente, deixa eu mostrar de costas, gente. Ela tem asinha, ela tá tão fofa. Ela ficou uma peça de 15,5 cm de comprimento, tá? Ideal pra centro de mesa, ficou muito, muito linda mesmo. E eu espero de coração que também seja útil pra vocês. Pra você que ainda não me conhece, muitíssimo prazer. Eu sou a Cleo Zangarelli. Se for do interesse de vocês, é claro, se inscrevam no canal. Clica no sininho que tá aqui embaixo, porque assim, toda vez que tiver vídeo novo no canal ou live surpresa, você vai ser notificado e notificada. Jamais deixando de agradecer, é claro, a você, menina e menino, que acompanha o meu trabalho tanto aqui no YouTube como nas redes sociais. A minha eterna gratidão, como sempre. Agradecer mais uma vez o carinho imenso de vocês. Agradecer as pessoas que estão adquirindo o meu curso de biscuit online. Para você que ainda não conhece, tiver interesse em conhecer, entrar nessa área de biscuit, clica aqui embaixo, ó, no box de informações, que aqui tem o link lá do meu site, que você vai ser direcionado diretamente para lá. E a minha maravilhosa equipe da Quebook vai tirar todas as suas dúvidas. Lembrando que para esse curso, nós temos um grupo de biscuit exclusivo lá no WhatsApp para você falar diretamente comigo para tirar todas as dúvidas e, claro, também dar sugestões de novos vídeos. Se você puder, por gentileza, me dá uma curtida no vídeo aí. Se não gostou por algum motivo e quiser colocar para baixo, fique à vontade também. O importante, desde já, eu agradeço o teu carinho e a tua participação aqui no canal. Se vocês puderem, por favor, compartilhem nas redes sociais, que isso ajuda muito o canal a crescer. Sem mais delongas, porque eu sei que eu falo demais, mas eu amo falar com vocês. Um gesto simples, mas com toda a minha sinceridade, o meu coração cheio de amor, principalmente gratidão a Deus por tudo que Ele tem feito na minha vida, e agradecer muito o carinho de vocês também. Amo muito vocês, meninas e meninos.
O meu beijo muitíssimo carinhoso. Fiquem todos com Deus e fiquem ligadinhos que logo nós teremos mais surpresas aqui no canal. Fiquem todos com Deus. Bom, meninas e meninos, para a cabeça da nossa Joaninha, eu vou utilizar a minha massa na cor preta. Lembrando que eu tô usando a massa da minha amada Policol, tá? E uma bolinha de isopor de 50 milímetros. Então, de massa, eu tô utilizando uma bola com 116 gramas, tá? 116 gramas de massa preta, bolinha de isopor de 50 milímetros. Eu vou fazer aquela cabecinha fofinha normal, tá? Posiciona aqui a bolinha de isopor na bolinha de massa. Senti que chegou lá embaixo, ó. Dedo indicador, a massa de dentro desse disco. Eu vou trazer até o centro da bola, tá? Dessa vez eu não passei cola na minha bolinha de isopor, mas eu aconselho para quem estiver utilizando, quem estiver começando agora no biscoito, passar cola na bolinha de isopor, que evita entrar a bolinha de ar, tá? O máximo de massa de lá de baixo eu vou trazer para o lado de cima, um pouquinho acima do limite da bola. Venho com meu dedo indicador novamente. E agora toda a massa do lado de fora eu vou trazer até o centro novamente, fechando assim pela segunda vez. Posiciono entre a palma das minhas mãos e vou girar, ó. Até sentir que está um pouco acima do limite da bola. Vou e levo toda a imperfeição até o centro novamente, fechando assim pela terceira vez. Bolinha de isopor que estava embaixo vai ficar em cima. Eu vou trazer todo aquele acúmulo de massa, ó, aquela imperfeição para a ponta desse ovinho aqui, ó. Como eu não gosto de tirar excessos na palma, na minha bancada, eu dou um movimento circular. Eu vou deixar essa cabecinha no formato de ovinho, tá? Aproveitando, vou alisando bem aqui, não deixando nenhuma rachadura. Uma dica importante para quem está começando agora: a massa preta, por ter um pigmento mais forte, ela resseca mais rápido do que as outras cores. Essas cores que têm um pigmento mais forte, preto, vermelho muito forte. Então, em dias mais quentes, ou em dias muito frios, que a massa tá mais ressecada, o que que eu gosto de utilizar? Creme para biscuit da empresa Policol, o famoso policreme. Isso ajuda demais, principalmente na hora de sovar, tá? Para não deixar a massa ressecar, nem nos dias muito quentes e também nos dias muito frios. Ó, então eu vou deixar aqui no formatinho sem nenhuma rachadura, tá? No formatinho de ovo. Esse ovinho aqui, ele vai ficar com 7,5 cm de comprimento. Vou pegar o meu rolinho branco maciço da Blue Star. Senti que terminou a bolinha de isopor, eu vou marcar a região dos olhos, ó, de lateral a lateral, tá? Vou suavizar essa região da testa aqui. Não vou deixar essa marcação forte. Vou sempre suavizando, ó. Como eu já tirei o pescocinho no corpinho, então, eu não vou tirar pescoço aqui, só que eu não vou deixar arredondado aqui embaixo. Então, eu aperto e puxo essa massa aqui pra frente, ó. Vou remarcar a região dos olhos, porque eu quero que fique inclinadinha aqui na parte de baixo, sem ficar aquela papa feia, tá? E vou só alisar aqui, ó. Sempre suavizando essa região da testa, tá, meninas e meninos? Isso é importante. Ó, vou passando a lateral do gordinho da mão aqui na região dos olhos pra suavizar. E a cabecinha ela tá pronta, ó. Eu vou deixar secar. Esse rostinho aqui nós vamos fazer parecido com aquela outra Joaninha que eu já trouxe vídeo aqui no canal pra vocês, tá? Baseado no vídeo da outra, da artesã. Eu não me lembro, não retorno, o recordo do nome dela agora, mas tá na descrição do outro vídeo. Então depois nós vamos fazer a parte do rostinho com a massa pele, tá? Então a base da cabeça ela tá prontinha. Eu vou pegar um palito de churrasco, vou espetar aqui no alto da cabeça e vou deixar secar. Antes de espetar em cima, ó, eu já faço o furinho aqui na parte de baixo, onde vai encaixar no corpinho. Venho aqui, ó, deixa eu só dar um movimento de tchau aqui para tirar essa digital. No alto da cabeça eu furo e vou deixar secar. Ressecar, pelo menos, né? Não precisa secar totalmente. Essa cabecinha aqui, no mínimo 12 horas. Vou deixar de cabeça para baixo. Por que de cabeça para baixo, Cléo? Para não perder o formato arredondado que eu dei para essa bochecha aqui na parte de baixo. Mesmo eu não tendo arredondado as bochechas como eu costumo arredondar, ó, mas aqui essa massa já tá redondinha, tá vendo, ó? Só não separei as bochechas, tá? Então, eu vou deixar secar, ressecar essa massa.
de cabeça para baixo. Aí eu já adiantei aqui o corpinho. Por que que eu adiantei o corpinho, Cleo? Porque esse centro de bebê Joaninha, ele é muito parecido, tô usando as mesmas medidas que eu utilizei no vídeo do bebê sapinho, centro de mesa bebê sapinho, tá? Então, foi feito da mesma forma, processo repetitivo, não tem por que trazer para vocês novamente. O corpo, eu utilizei 70 gramas, tá? 70 gramas de massa na cor vermelho. Lembrando que eu utilizei o vermelho maçã da Policol, tá? Então, corpo, 70 gramas com uma bolinha de 50 milímetros. Fiz aquela perinha, deixei com 8 centímetros de comprimento, marquei o bumbum aqui, ó, virar de costas, costas, bumbum. Tirei também o pescocinho e fiz duas marcações laterais. Da mesma forma, pra quem ainda não viu, é só vocês darem uma olhadinha aí, foi dos últimos, se não me engano, foi o primeiro vídeo que eu postei. Não, o primeiro vídeo foi do sachê. Foi, eu não lembro se foi o terceiro ou o quarto vídeo do centro dessa maratona, que foi o centro de mesa bebê sapinho, tá? É feito da mesma forma. Então, eu vou deixar secar também 12 horas de cabeça pra baixo. Acabei de modelar o corpinho, tá? Antes de começar a gravar a cabecinha. E as anteninhas, meninas e meninos, eu também já adiantei, porque nós também já fizemos aqui no canal. Pra quem assistiu o sachê da abelhinha, eu fiz essas anteninhas, eu só não coloquei a parte vermelha ainda, porque eu vou deixar ressecar essa parte, tá? Então, essa parte aqui nada mais é do que 5 gramas para cada anteninha. Fiz um rolinho comprido, com a mesma espessura, até atingir 11 centímetros. Depois que atingiu 11 centímetros, eu dei uma afinadinha em uma das pontas e achatei a outra. Fiz a curvatura que eu quero e vou deixar essas anteninhas secar. Por quê? Porque na hora de eu colocar na cabecinha da minha Joaninha, elas estando sequinhas, vai facilitar demais a minha vida. Lembrando que depois eu vou colocar duas bolinhas bem redondinhas, sem nenhuma rachadura, na cor vermelho, aqui na ponta, tá? E cada bolinha daquela na ponta, ela vai ter 0,8 gramas de massa na cor vermelho, ok? Então, as partes que eu preciso deixar secar já estão prontinhas. A cabeça que eu modelei com vocês agora. O corpinho que eu já havia feito, vou deixar ressecar. A cabeça eu vou deixar ressecar 12 horas. O corpinho, eu quero que crie só aquela película pro lado de fora para fazer as pernas e os braços. O corpo eu vou deixar ressecar aí por volta de umas 4 a 6 horas. Volto a frisar, isso é extremamente importante. Claro que vai depender do tempo que tá na cidade de vocês. Se estiverem dias mais frios, mais chuvosos, então vocês deixem secar, ressecar um pouquinho mais. Se tiver dias quentes, o tempo estiver mais seco, vocês vão deixar um pouco menos. Vocês vão vendo aí a temperatura de vocês, tá? Então, eu vou deixar ressecar essas partes aqui e volto para nós continuarmos. Bom, meninas e meninos, para nós fazermos os braços, para cada bracinho eu vou utilizar 30 gramas de massa na cor pele. Eu tô usando a pele clara, vocês podem utilizar a pele morena também. Da bolinha bem redondinha com 30 gramas, eu vou fazer um rolinho com uma das pontas mais finas até atingir 8 centímetros. Lembrando mais uma vez que as medidas é exatamente igual lá do bebê sapinho, tá? Então, a ponta mais fina com 8 centímetros, eu vou deixar um pedaço pra fora da ponta fina, vai e vem. Entre os dedos indicadores, eu afino o punho e vou achatar a palma da mão dessa forma aqui, ó. E vou só levantar a mãozinha, tá? Vou suavizar essa marcação aqui. Vou pegar a meseca faquinha da Blue Star e vou cortar o polegar. Divido. Vou alongar aqui a palma da mão, ó. Vou marcar os dedinhos, eu marco o meio do meio e o meio do meio novamente. Para marcar a unha, eu vou utilizar essa esteca aqui da Blue Star. Se você não tiver, pode ser o marcador de boca. E em cada dedinho, eu vou marcar a unha desta forma aqui. Sempre suavizando. Vou deitar, ó, o braço e vou achatar as laterais desse bracinho para abrir a parte de trás, tá? Esteca a gravata da Blue Star. Eu gosto de fazer as marcações aqui de gordurinha. Vou marcar duas vezes no meio do braço e duas vezes no punho. Os bracinhos estão prontinhos, tá? Vou deixar ele ressecar
mais um pouquinho aqui do lado. Enquanto isso, vou fazer as pernas para colocar lá também. Para cada perninha, eu vou utilizar 40 gramas. 40 gramas da bolinha, eu vou novamente fazer um rolinho com uma das pontas mais finas novamente, até atingir novamente 8 centímetros. Ó, 8 centímetros, deixa eu medir aqui direitinho, com 40 gramas. Vou fazer aquele mesmo processo, ó. Na ponta mais fina eu marco, marco o tornozelo. Aí eu vou achatar, segurar aqui e levantar a perninha, ó. Aí aqui atrás eu vou, com o polegar, marcar o tornozelo, tá? Lembrando que essa perninha aqui ele vai estar sentadinho, ó. Então eu vou arredondar, suavizar essa parte. Vou ajeitando, eu vou apertar um pouquinho a lateral pro pé não ficar muito gordinho. Aqui no meio da sola dele, com o lateral do meu dedo mindinho, eu faço a curvatura, ó. Fiz a curvatura, eu venho com o meu polegar e com o meu dedicador e vou fazer esse movimento aqui, ó. Eu quero ele meio que inclinado dessa forma para eu colocar os dedinhos ali, tá? Da mesma forma que eu fiz o bebê sapinho, só que agora eu tô fazendo na cor pele. Aqui na sola, com a estequinha faquinha, eu faço duas marcações. Esteca a gravata, no meio da perna eu marco duas, do lado oposto, no tornozelo, eu marco mais duas. Aqui na parte de cima, com a minha tesoura, eu vou cortar inclinado, porque vai ser onde eu vou encaixar lá no corpo, tá? Para fazer o dedinho, eu peguei aqui 1 grama de massa, sovo, bolinha, bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Da bolinha, eu vou fazer um rolinho com uma das pontas mais finas. Reparem que a ponta eu deixei mais fina, mas eu deixei arredondada ainda. Ela vai ficar com 3 centímetros. Eu vou fazer aquele corte, ó. Eu corto aqui primeiro o polegar. Aí, nessa metade aqui, eu corto o meio do meio e o meio do meio novamente. Fiz isso e só vou separar, ó, cada bolinha dessa, já deixando na ordem. Então, eu vou começar pelo polegar, faço a bolinha. A minha massa, ela tá fresquinha, então não vou nem passar cola. Eu vou passar um pouquinho de água mesmo, ó. Dessa forma, vou pegar o polegar, a bolinha maior, e vou começar a colar aqui, ó. Colei aqui e só vou seguindo aquele processo que vocês já sabem. Pego a outra bolinha menor, coloco aqui do ladinho e vou prosseguindo aqui, fazendo assim todos os dedinhos do pé da minha joaninha, tá? Se vocês quiserem fazer a perninha e os pezinhos mais simples e na cor do da joaninha mesmo, vermelho ou preto, fica a critério de cada um de vocês, tá ok? Ó, vai ficar desse jeitinho aqui. Aí, aqui na parte de dentro, com aquela mesma esteca que eu marquei a unha da mão, eu vou marcar a unha dos dedinhos do lado de dentro, tá? O pezinho também tá pronto. Vou fazer o outro pezinho parecido com esse, com a mesma quantidade, lembrando de fazer essa curvatura para o lado de dentro. Pronto, meninas e meninos, ó, fiz o outro pezinho aqui, tá? Ó, lembrando que a curvatura, como eu falei para vocês, eu vou deixar para o lado de dentro. As duas perninhas estão prontas e os dois bracinhos também. O corpo eu já deixei ressecar um pouquinho, então nós vamos começar a colar. Cola branca eu vou passar no bracinho da metade para cima, ó, e vou fazer o mesmo processo na outra, no outro bracinho, ó. Vou passando cola branca aqui. Eu sempre gosto de colar primeiro os bracinhos para depois colocar as perninhas, tá? Bumbum para trás, encosto a mão aqui na bancada, inclino o corpinho e vou colar o bracinho aqui, ó. Opa! Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Encosto a mãozinha lá na bancada, inclino o corpinho da minha joaninha e vou colar aqui, ó. Aqui eu não vou fazer a junção de massas como eu fiz no sapinho, porque são cores de massas diferentes. O corpinho é vermelho e os bracinhos é cor da pele, mas eu vou aproximar bem essa massa aqui, tá? Desta forma aqui, ó. Aqui a gente pode grudar os bracinhos aqui, vou passar um pouquinho de cola branca aqui na lateral,
do braço pra colar um bracinho no outro fechadinho desta forma, tá? Ó, fiz isso aqui. Aí, as perninhas, antes de passar cola, eu sempre gosto de marcar primeiro no corpinho, pegar o formato lá, ó. Aí, sim, pegou o formato, eu vou pegar a cola branca, vou passar cola branca e vou colar na lateral do corpinho, ó. Tomo cuidado com o bracinho, porque tá molinho. Vou encostando aqui, vou ajeitando. Vou fazer a mesma coisa do outro lado, ó. Eu venho aqui, antes mesmo de passar cola, eu vou pegar o formato do corpinho, lembrando de deixar, ó, as duas perninhas na mesma direção, tá? Cuidado pra não colocar uma perninha muito pra frente e a outra lá pra trás. Isso é importante, às vezes fica torto, você não percebe, fica feio depois, tá? Pra quem tá começando agora, prestem atenção nisso. Ó, sempre coloca aqui, ó, na mesma altura da outra perninha, tá? Na mesma direção. E aqui eu só vou acertando, ó. Não vou fazer a união de massa ali, porque são cores diferentes, mas, ó, eu vou apertar bem essa massa na massa do corpinho, tá? Ó, ajeito. E ela tá prontinha. Então, meninas e meninos, eu vou deixar essa base aqui ressecar, tá? Lembrando que essa aqui eu vou deixar 12 horas secando novamente. As primeiras 6 eu vou deixar em pé. E as outras 6 eu vou deixar deitado pra secar na parte de baixo. Vou deixar esse aqui ressecar e volto pra nós finalizarmos a peça. Bom, meninas e meninos, deixa ressecar aqui por um pouquinho mais de 12 horas, tá? Vamos fazer um acabamento aqui na lateral, ó, da perninha, pra não ficar feio. Eu já fiz numa perninha, tá? Ficou bem mais bonitinho. Vou mostrar pra vocês como é que eu faço nela, tá? Na outra perninha aqui. Então, eu vou pegar um pouquinho de cola branca. Eu vou passar aqui entre a massa da perna e a massa do corpo. Eu peguei o mesmo tom de vermelho maçã, peguei uma quantidade qualquer, não medi, tá? Mas se vocês quiserem medir direitinho aí, por volta de 2 gramas é mais que o suficiente. Faz um rolinho comprido com a mesma espessura em toda a extensão. Vou dar uma leve afinada aqui na ponta e vou só colocar aqui, ó. Venho com o meu rolinho e aqui no próprio corpinho eu já vou achatando com o próprio dedo indicador, tá? Vou fazer isso em toda a volta, inclusive aqui na parte de baixo, ó. Tiro o excesso, venho com o meu pincel modelador 104 da Condor e vou ajeitar aqui, ó. Aí, aqui na parte de dentro, eu vou fazer a união desta massa com a massa do corpo. Eu não vou puxar a massa vermelha pra perna, tá? Eu só vou puxar aqui pro lado de dentro, ó, fazendo essa união desta forma aqui, em toda a volta da perninha. Pronto, ó, fiz a união aqui em toda a volta, tá? Passo o dedinho indicador na água e passo aqui, ó, pra alisar. E vou deixar secar. Vou fazer o mesmo acabamento aqui na parte dos bracinhos. Então, eu fiz um rolinho com a mesma espessura, um pouco maior, tá? Aí, eu vou passar cola, ó, aqui em volta, inclusive até a lateral. Vou vir com o meu rolinho, vou afinar uma das pontas, vou começar lá na lateral. Venho aqui, ó. Chegou aqui, eu pinço aqui no meio e vou dar a volta, ó. Vou fazendo isso aqui e tiro o excesso na lateral. Aqui na frente vai ficar parecendo um coração, tá vendo? E vou fazer o mesmo processo, ó. Aqui eu venho com meu pincel modelador 104 da Condor, molho a ponta lá na água e vou unir essa parte daqui de cima, a massa desse cordãozinho com a massa do corpo, tá? Essa massa aqui, em relação à pele, eu não vou trazer, só vou preencher na parte de cima e alisar. Pronto, meninas e meninos, ó, terminei de fazer aqui um enxerto, tá? Das perninhas, tanto as perninhas quanto os bracinhos, e tá prontinho. Como eu passei água, eu vou deixar ressecar um pouquinho. Enquanto vai ressecando, nós vamos fazer aquelas asinhas da Joaninha.
Para nós fazermos as asinhas, meninas e meninos, nós vamos utilizar o vermelho. Eu tô usando vermelho maçã, como vocês já viram. Para cada asinha, eu vou usar 45 gramas de massa. 45 gramas, bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Dessa bolinha, eu vou fazer um rolinho com uma das pontas mais finas até atingir 8,5 cm de comprimento. Atingir 8,5, eu vou começar a achatar a ponta mais grossinha. Com o gordinho da mão, eu vou achatando e vou meio que abrindo aqui, ó, essa ponta mais grossinha, tá? Depois eu venho e vou achatando as laterais da ponta mais fina. Quando eu for achatar aqui, eu não vou abrir muito essa ponta fina, não. Como eu falei pra vocês, eu vou me preocupar em abrir mais aqui na parte mais gordinha, ó, na parte de baixo. Pra vocês terem uma noção, a parte de baixo, ó, de largura, ela fica com 5 centímetros e em cima com 2,5, tá? Então, aqui, lembrando que eu achatei, ó, mas eu procurei achatando, ir achatando mais nas laterais, tá? Reparem que ela tá grossinha ainda, ó, pra abrir essa parte aqui de trás. Fiz isso aqui, eu vou pegar o corpinho da minha joaninha, eu já fiz uma asinha aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão fazer as duas do mesmo jeito. Antes mesmo de passar cola, eu vou vir aqui, eu vou fazer uma leve curvatura dessa forma aqui, ó. Eu colo, coloco, posiciono aqui em cima e posiciono aqui na parte de baixo da perninha, ó. Dando aquela curvatura que eu falei pra vocês, tá? Dou uma leve apertadinha aqui para pegar o formato que eu preciso. Pegou o formato. Eu vou pegar, ó, ali já tá a marquinha. Vou passar cola branca, porque minha massa ela tá bem fresquinha. Aonde ficou marcado, tá, ó? Dessa forma, eu não passo cola aonde não tem necessidade. Então, eu venho aqui na lateral do ombro aqui, ó, encosto a ponta e trago aqui pro lado de baixo, ó. Lembrando, como eu falei pra vocês, de deixar ela curvadinha dessa forma. Eu não vou colocar rente ao corpo, não, tá? Tem essa curvatura aqui. Então, aqui eu vou ajeitando, ó. Aperto bem aqui, posso trazer um pouquinho dessa massa mais pra cá. Se vocês preferirem fazer essa união de massa aqui, também pode, ó, o acabamento fica bem melhor. Pego o pincelzinho da Condor, molho lá na ponta da água e só uno aqui, ó, essa parte da frente com a massa do corpinho, que o acabamento fica bem melhor, tá? Ó, vou unindo aqui a massa. Depois que essa massa tiver pelo menos ressecada, eu vou fazer aquelas bolinhas pretas com a minha tinta da Aquarela Brasil, tá? Deixa eu só ajeitar aqui. Cuidado para vocês não deixarem ficar escorrendo água na massa, tá? Porque o vermelho ele é um pigmento forte. Se ficar uma água escorrida ali na massa, depois ela fica manchada, fica feia, tá? Então, pegou água ali, cuidado só para não deixar a água ficar escorrendo na massa, tá? Ó. Então, fiz isso aqui, ela vai ficar assim de frente, assim na lateral. E vou deixar secar para evitar de ficar amassando tanto o acabamento das pernas como da asinha, tá? Vou deixar ressecar e vamos voltar para a cabeça. Bom, meninas e meninos, vamos fazer então o rosto do nossa joaninha. A cabecinha lá, que eu fiz com a massa preta, ela já tá ressecadinha. Então, o que que eu fiz aqui? Eu peguei a minha régua niveladora da Blue Star de 6 mm e abri a minha massa na cor pele clara nessa espessura, tá? Vou pegar o meu cortador de coração da Blue Star do joguinho. Eu vou utilizar o último, o maior de todos. Em numeração, ele é o 75. E vou cortar aqui, ó, a parte do coração. Cortei. Vou tirar a rebarba. Essa pontinha aqui de baixo, eu vou cortar, tá? Eu só vou tirar essa pontinha aqui, ó, pra ficar retinho, tá? É só uma sujeirinha de massa que eu tirei. Fiz isso, vou pegar água mesmo, tá? Porque a minha massa, ela tá bem fresquinha, embora a massa da cabeça esteja seca. Com água, ela vai aderir bem passando água aqui, tá? Ó, passei água aqui, vou pegar a cabecinha e vou colocar aqui, ó. Tá vendo? Lembrando que o coração eu vou colocar bem no meio da cabeça. E vou
apertando aqui as laterais. Vou vir aqui, ó, com o lateral gordinho da mão. Vou acompanhar a região dos olhos, que eu já tinha feito aquela marcação. Deixa eu tirar essa sujeirinha de massa vermelha aqui. Eu tava mexendo com massa vermelha, acabou ficando um pouquinho nessa aqui. Ó, remarco a região dos olhos e vou baixando essas laterais aqui em cima, ó. Tá vendo? O importante é você quebrar todas aquelas quinas que fica quando você tira do cortador e abaixar bem aqui nas laterais, ó. Tô usando o meu dedo, tá? Ó, mas depois eu passo o gordinho da mão pra tirar toda a marca de digital. E vou baixando aqui, ó. Vou usando o gordinho da mão. Vou abaixando bem essas quinas aqui pra ficar tudo rente à minha massa, tá? Só questão de fazer um carinho, ó. Faço um carinho aqui na região dos olhos. Tá vendo? Desse jeitinho aqui. Ó, abaixei todas as quinas. Se vocês preferirem, vocês podem pegar o rolinho branco maciço da Blue Star e passar aqui novamente no meio. Mas aí vai ficar aquela marcação da região da testa. Não se esqueçam de suavizar, tá? Vem com o gordinho da mão, ó, e faz um carinho ali pra suavizar, tá? Deixa eu limpar minha mão aqui, ainda tem um pouquinho de massa vermelha. Bom, fiz isso aqui com o meu polegar. Aqui eu vou apertar e fazer um carinho pra cima. Mesma coisa do outro lado, aperto e faço um carinho pra cima. Vai ser aonde eu vou colocar o olho postiço... O olho postiço não, tô pensando em cílios. Os olhinhos adesivos, tá? Fiz isso aqui no meio. Deixa eu ajeitar aqui essa massa do lado de cá. Aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou dar uma leve apertadinha entre os olhos, tá? E vou meio que dar uma arredondada aqui em cima, ó. Porque essa massa aqui vai ser onde eu vou tirar o narizinho. Então, eu vou pegar o pincel modelador e vou só puxando essa massa aqui, ó. Pra formar o nariz, tá? Eu não vou modelar a boquinha, como eu falei pra vocês. Eu vou fazer igual a do bebê sapinho, então eu vou colocar chupeta nela também. Mas se vocês preferirem, vocês podem modelar uma boquinha aqui na parte de baixo, tá? Então, ó, eu vou puxando aqui o narizinho. Deixa eu ir, ó, vou trabalhando com lencinho umedecido. Pegou alguma sujeirinha indesejada aqui, ou a minha massa ressecou. Eu só vou limpando aqui, tá? Ó, puxei o narizinho. Eu gosto dos narizinhos das minhas bonecas mais arrebitadinho. Aqui, automaticamente, já forma meio que uma bochechinha, né? Aqui onde eu apertei vai ser onde eu vou colocar a chupeta, tá? Vou pegar um palitinho de dente, aperto, puxo pra lateral, aperto e puxo pra lateral pra formar a narina. Ó, aqui na parte de baixo, eu vou ajeitar pra deixar tudo na mesma direção, tá? Que o meu eu tô achando meio torto. Então, eu vou ajeitando aqui, procurando deixar tudo retinho, tá? Bom, fiz isso aqui, eu vou pegar o olhinho adesivo. Vocês sabem que eu utilizo os olhinhos adesivos da Artesã Cida Ribeiro. Então, eu vou usar esse modelinho aqui, o código é o CR64 tamanho G, tá? É o mesmo modelinho que eu utilizei lá pro sapinho. Nele, se eu não me engano, usei o verde, né? Nesse verde aguinha aqui nela, eu vou usar o castanho, tá? Lembrando que os contatos da Artesã Cida Ribeiro, o zap dela de vendas, eu sempre deixo na descrição aqui dos vídeos e também das minhas lives. O bom é que ela envia por carta registrada, o que facilita e fica bem mais em conta para quem tá comprando, tá? Ela envia para todo o Brasil. Ó, vou pressionar aqui onde eu fiz aquela marcação com o polegar. Lembrando sempre que eu vou com o meu pincel modelador ou um boleador da Blue Star. Eu vou, ó, aprofundar esse olhinho adesivo na minha massa, tá? Cléo, e se eu não afundar? Se vocês não afundarem, deixar ele só por cima, superficialmente, o que que vai acontecer? Com o tempo, ele vai soltar, tá? Então, ó, o segredo é você aprofundar um pouquinho na massa, porque além dele ficar mais natural depois que tudo secar, ele vai prender, a massa vai prender ele ali e ele não vai sair mais, tá? Então, eu vou fazendo esse processo aqui, ó, nos dois olhinhos, ok?
Pronto, ó, aprofundei os olhinhos, tá? Agora eu vou pegar os cílios postiços, eu cortei dois pedacinhos de cílios postiços aqui. Volta a refrisar que o tamanho dos cílios vai depender do modelinho de olho que você tá usando. Eu tô usando 0,7 centímetros de cílios, tá? Mas tomem esse atentem aí ao tamanho, ao modelinho do olhinho que vocês estão utilizando. Vou passar um pouquinho de cola branca nessa parte aqui de baixo, vou tirar o excesso. Quando eu aprofundo a minha massa, ó, já fica um espaço direitinho ali para eu colocar entre o olho adesivo e a massa de biscuit. Venho com um palitinho de dente e vou posicionar aqui. Só se atentem, meninas e meninos, com o formato, a curvatura dos cílios, tá? Eu volto a repetir isso para que ele fique direitinho assim pro lado de cima, tá? Olha que amor que fica. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Pronto, meninas e meninos, coloquei aqui os outros cílios. Olha que coisinha mais rica que fica. Eu sou completamente apaixonada por cílios. Olha de perfil. Fica muito fofo, né? Então, nós vamos agora colocar a chupetinha nela. Então, para chupeta, eu vou utilizar novamente a massa na cor vermelha. Para chupeta, eu tô usando uma bolinha de massa com 0,8 gramas de massa. Bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. E da bolinha, eu só vou achatar aqui na minha bancada. Achatei, vou passar um pouquinho de cola, ou pode ser mesmo a água, tá? Porque a massa ela tá fresquinha. Passei aqui na parte de trás. Vou vir aqui, ó, abaixo do nariz, onde eu fiz aquela marcação, e vou apertar aqui essa bolinha, ó. Chupeta igual nós fizemos lá do bebê sapinho, tá? Fiz a chupetinha, a bolinha ali. Vou pegar mais um pedacinho de massa. Aqui tem mais ou menos 0,5. Da 0,5 eu vou fazer um rolinho com a mesma espessura em toda a extensão, tá? Esse meu rolinho aqui, ele vai ficar com 4,5 centímetros e vou unir ponta com ponta dessa forma aqui. Se vocês quiserem uma argola maior ou menor, é só aumentar ou diminuir, tá? Fiz a argolinha, cola branca, uma gotinha de cola branca aqui na parte da ponta. Vou vir aqui, ó, bem no centro. E vou colar. Colei, vou pegar a cola branca, vou dar mais uma gotinha de cola branca aqui. Vou pegar a meia pérola lá da lojinha do Diego Oliveira e vou posicionar aqui apertando, ó, dando o acabamento, tá? Lá no site do Diego Oliveira, que é o www.lojadiegooliveira.com.br. Lembrando que vocês têm 15% de desconto. Só usar o cupom CLEO2018 para vocês ganharem ao finalizar a compra, tá? Fiz isso aqui, pincel modelador ou um boleador da Blue Star. Venho e faço o buraquinho do respirador, da bochecha, da chupeta aqui nas laterais. Deixa eu tirar esse excesso de cola aqui, ó. Cuidado para não deixar excesso de cola, para não ficar brilhoso depois que secar, tá? Ó, e vou deixar esse roxinho aqui ressecar para passar o blush e fazer a sobrancelha. Os cílios não precisa, porque eu usei os cílios postiço, tá? E vou deixar ela dar uma ressecadinha. As anteninhas já estão prontas, as minhas já estão bem ressecadinhas, tá? Depois é só vir aqui, ó, e colar. No alto da cabeça, eu não vou colar agora, eu vou deixar esse roxinho pele secar, ressecar um pouquinho, para depois nós finalizarmos essa peça. Então, eu coloquei o roxinho, volto a colocar o palito de churrasco aqui e vou deixar ela ressecar pelo menos por mais 6 horas de cabeça para baixo, ok? Então, enquanto vai secando a parte das asas, também vai ressecando a parte do roxinho. Vou deixar ressecar e volto para nós finalizarmos. Bom, meninas e meninos, deixei ressecar, tá? Tanto a parte da cabecinha como a parte do corpinho. Aqui o roxinho, eu já passei o blush, tá? Passei com o pincel da Condor. Eu usei a que vocês já estão acostumadas a me ver usar, que é o 440 número 2. Só fiz aqui, ó, com giz pastel e entre os olhos também. Deixei secar aqui, ó. O corpinho também. Agora eu vou pegar a minha tinta na cor preta. Eu vou utilizar a tinta PVA da Aquarela Brasil para fazer as pintinhas lá no corpinho da minha Joaninha, tá? Eu vou utilizar aqui um boleador da Blue Star. Vocês podem utilizar o Pinta Bolinhas, que a Blue Star ou a Condor Pincéis tem. Então, eu vou pegando aqui, ó, no boleador e vou
fazendo algumas bolinhas aleatoriamente aqui na parte da asa da minha joaninha, tá? Aqui não tem mistério nenhum, ó. Você vai pingar na tinta e vai pingar na parte da asinha dela. Lembrando que vai fazer isso nas duas asinhas. Pronto, ó, terminei de fazer as bolinhas aqui na asinha e vou deixar secar, tá? Vou aproveitar a tinta preta aqui, vou pegar o pincel agora da Condor, aquele bem fininho, o 000, vou hidratar a ponta na água, vou pegar um pouquinho de tinta aqui e vou aproveitar já pra fazer a sobrancelha da minha joaninha aqui. Como eu falei pra vocês, não tem necessidade de eu fazer cílios, porque no meu caso, eu utilizei os cílios postiço. Lembrando que se vocês não utilizarem cílios postiços aí, vocês podem pintar depois, tá? Então, aqui é bem simples, ó. Fiz a sobrancelha. Feita a sobrancelha, eu sempre gosto de deixar secar, tá? Aquela parte das bolinhas lá do corpo. Vou deixar ressecar bem pra não ter o perigo de manchar. Eu vou cortar aqui, eu vou tomar um pouquinho de cuidado, eu vou cortar um pouquinho desse palito de churrasco. Não tem necessidade de deixar ele tão grande. Vou passar cola branca nesse palito. Ó, porque vai ficar em contato com a bolinha de isopor que tem na cabeça. Cola instantânea. Tô usando a em gel, Alma Super. Vou passar aqui na base, em volta daquele buraquinho. E vou colar aqui, ó. Deixa eu tomar cuidado que a sobrancelha também tá molhada, né? Ó, e vou colar aqui na cabeça, tá? A posição da cabeça, olhando pra cima ou olhando pra lateral, vai ficar a critério de vocês. Gente, olha que coisinha mais gostosa que fica. Fiz isso aqui, vou aproveitar e pegar as asinhas lá, ó. As asinhas, não, perdão, as anteninhas, que já estão bem ressecadinhas. Vou passar um pouquinho de cola instantânea aqui na base. Não precisa ser muita. Vou vir aqui no alto da cabeça. Deixa eu posicionar ela de frente aqui pra mim, pra eu ver que vai ficar retinha onde eu quero. E vou colar aqui, ó, na cabecinha da minha joaninha. Vou pressionar um pouquinho pra que ela cole. Oi, saiu do foco, perdão, ó. Eu só tô colando ela ali, tá? Pronto, ó, colei aqui, tá? As anteninhas dela. Aí eu peguei duas bolinhas com 1 grama cada. Eu vou pegar qualquer estequinha de ponta pra fazer um furinho, ó. O microboleador da Blue Star também, eu vou fazer um furinho aqui nesta bolinha, tá? Por quê? Porque é onde eu vou encaixar lá dentro daquela pontinha fina, tá? Então, eu vou pegar um pouquinho de cola instantânea, vou dar uma gotinha aqui na parte de dentro e só vou encaixar aqui, ó. Como as anteninhas, elas já estão bem sequinhas, facilita muito a minha vida, tá? Vou repetir o mesmo processo no outro, faço um furinho, coloco um pouquinho de cola instantânea dentro do buraquinho, venho aqui e encaixo na anteninha, tá? Ó, gente, fica muito, muito fofo. Lembrando que se vocês quiserem diminuir um pouquinho mais essas anteninhas aqui, fica a critério de cada um de vocês, tá? Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui por volta de 3 gramas de massa na cor preta. Eu vou fazer uma bolinha sempre sovando a massa, tá? 3 gramas. Bolinha bem redondinha, sem nenhuma rachadura. Desta bolinha, eu vou fazer um rolinho. Vou deixar tudo na mesma espessura. Ó, deixa eu tentar medir pra vocês aqui quantos centímetros ele vai ficar. Ele vai ficar com mais ou menos 13 centímetros, tá? Aí, eu vou vir e vou cortar essa minha tira em 3 tamanhos diferentes. E vou afinar uma das pontas. Quando eu afinar, eu vou continuar deixando uma das pontas mais finas, tá? Quer dizer, em tamanhos diferentes, perdão. Uma das pontas mais finas, mas em tamanhos diferentes. Pego a maior, pego a mediana e pego a menor. Pinço aqui, ó, na parte de cima. E aqui na parte de baixo, ó, eu só vou fazer esse movimento aqui. Tá? Lembrando que vocês podem fazer um cabelinho diferente se vocês preferirem. Vou pegar a cola branca. Vou passar cola daqui pra cima, ó, da metade pra cima, da onde eu pincei. Pego lá a minha joaninha. Vou aproveitar que eu tenho que tampar aquele buraquinho, ó, no alto da cabeça. Já vou colocar aquela massa ali, que aproveita já faz um enxerto, tá? E vou ajeitar o cabelinho dela aqui na parte da frente, ó.
Aí, aqui na parte de trás, eu vou virar. Vou pegar o meu pincel modelador 104 da Condor, pego um pouquinho de água e vou unir essa massa aqui, ó. A massa do cabelo com a massa da cabeça. Deixa eu pegar um lencinho umedecido aqui e vou passar aqui, ó. É que eu tô tomando cuidado pra não manchar essas bolinhas que eu fiz na parte da asa, tá? Ó, vou ajeitando aqui desta forma. E passo o lencinho umedecido para deixar tudo certinho, tá? Se vocês quiserem utilizar ali um... marcar os fiozinhos do cabelinho dela, também fica a critério de vocês, ó. E a peça, ela tá praticamente pronta. Aí, aqui, só falta sombrear, tá? Eu vou deixar secar um pouquinho mais aqui para eu sombrear a peça para eu mostrar para vocês ela pronta. Ah, pra dar um detalhezinho, antes de eu sombrear, eu vou colocar esses mini lacinhos, tá? Vermelho com glitter, que vocês encontram lá no baú de apliques, www.baudeapliques.loja2.com.br. Lembrando que seguidor da Cleo Zangarelli tem 10% de desconto, é só usar o cupom Cleo Zangarelli, tudo letra maiúscula, sem acento e LL no final, para vocês ganharem 10% de desconto, tá? Lembrando que os apliques são de EVA. Eu vou colar, eu acho que um em cada anteninha, ó, aqui no pezinho, para dar o acabamento, tá? Então, para colar, eu só vou passar cola instantânea, eu vou passar aqui no centro, ó, e vou colar ele aqui no pezinho, ó, da antena. Assim já dá um acabamento muito fofo pra minha joaninha, ó. Vou colar uma em cada anteninha, tá? Ai, que amor, gente. Fica muito, muito fofo, ó. Né? Então, eu vou esperar ressecar essa tinta aqui na parte de trás pra não manchar. E volto mostrando o resultado final. Pronto, meninas e meninos. Joaninha pronta. Eu fiz aqui, ó, os pontinhos brancos, né, que vocês sabem que eu gosto muito, por isso que eu tô tomando cuidado pra pegar ela. Fiz um sombreamento, tá? Deixa eu pegar ela aqui na mão, que fica melhor pra mostrar pra vocês. Eu sombreei aqui onde eu tinha feito as marcações, peguei a tinta branca, fiz os três pontinhos aqui, tá? Ali dentro da parte vermelha eu passei o giz pastel na cor preta pra escurecer um pouquinho. Olha que amor que fica, gente. Fica muito, muito fofo. Esse lacinho também deu maior charme, tá? Pecinha, ela tá finalizada. Você imagina isso aqui no centro de mesa? Que maravilhoso que não fica. Quem que não ia gostar de chegar e encontrar uma peça dessa no centro de mesa? Lembrando, ó, deixa eu medir pra vocês aqui quantos centímetros ela ficou, tá? Que vocês sempre me perguntam. É uma peça que ficou com 15 centímetros e meio, tá? Volto a frisar pra vocês. Deixem essa peça ficar bem ressecadinha pra vocês montarem, pra não ter perigo dela envergar, tá bom? Eu tô tomando cuidado pra pegar aqui pra não manchar as tintas que eu dei aqui. Eu espero de verdade que essa temporada tenha sido produtiva, proveitosa pra vocês. Se você puder, por favor, dar uma curtida nesse vídeo. Me deixem mais sugestões aí, que eu prometo pra vocês que eu vou voltar com mais 7 dias de vídeos especiais pra vocês, tá bom? O meu beijo muitíssimo carinhoso pra cada um de vocês, meninas e meninos. Fiquem todos com Deus. Every single day.